Bom, pessoal, agora a gente vai para os demais índices, tá? Eu vou fazer mais rápido esses dois índices aqui, ó. Eu vou fazer eles um pouquinho mais rápido e o terceiro eu vou pausar, vou fazer um vídeo só para o terceiro para dar uma explicada em mais alguma coisa, tá? Então, primeiro eu vou fazer esse daqui. Eu já gosto de copiar o nome, tá, do índice. Então, eu vou lá em raster, calculadora raster, coloco o nome do índice aqui. Esse índice, pessoal, ele é fácil também, tá? Ele é verde menos azul vezes o vermelho, dividido pelo verde ao quadrado mais azul vezes o vermelho. Então, assim, apesar de ter multiplicação e soma, não tem nada de muito mais no índice, não. Então, vamos lá. Ele é verde menos, abre parênteses, azul vezes o vermelho. Deixa eu ir lá para ver se eu não esqueci de nada. Ok? E agora a gente fecha o parênteses do numerador, tá? E agora você vai fazer a parte de baixo, que é verde ao quadrado. Para elevar ao quadrado, tá? É chapéuzinho 2. Mais, agora entre parênteses, né? Azul vezes o vermelho. Então, azul é o 3, vezes o vermelho é o 1. Eu vou dar uma conferida aqui, tá? Ok. Aqui, fecha parênteses também. Embaixo é sempre mais, em cima é onde está os menos, porque são índices, tá? Então eles vão variar de menos 1 até 1, então a parte do somatório sempre vai ficar embaixo. Aqui ele deu expressão inválida, tá? Então eu devo ter cometido algum erro aqui. Aqui tá certo, a parte de cima tá certa. Não, não acho que eu errei, não. A parte de baixo. Deixa eu ajustar aqui, vou colocar mais um parênteses aqui, ó, tá? Porque aqui estava ao quadrado, mas não estava com parênteses. E nesse caso aqui não precisava, teoricamente, tá? Mas agora eu ajustei, acho que tá certo, né? Dois parênteses no final, dois parênteses no final, dois parênteses no início, dois. Ok. Então vamos lá, mais esse índice, vamos botar para rodar aqui. Bom, pessoal, mais um índice foi gerado aqui, tá? E ele é gerado em escala de cinza. A gente faz aquele procedimento: botão direito, propriedade, banda simples, falsa cor. Eu vou fazer rapidinho aqui, tá? Só para mostrar para vocês aí o procedimento e até para vocês perceberem que o procedimento, depois de um certo traquejo, não é tão complicado assim, tá? Então tá feito aí mais um índice e agora eu vou fazer outro índice, tá? É esse de excess of green. Esse é um dos mais fáceis, é 2 verde menos vermelho menos azul. Então vamos lá fazer, ó. 2 verde, 2 vezes verde, que é o 2, né, que a gente vai decorando, menos vermelho menos azul, tá? O nome do índice, né, excess of green. Deixa eu ver se é XG mesmo, ok? E aí a gente manda rodar. Nesse caso nem precisa se preocupar com parênteses, não, porque só tem menos, né? E a multiplicação vai ficar junto com a banda verde, que é a 2, tá? Então eu vou dar um ok aqui e novamente a gente vai. Eu vou cortar o vídeo já para ir na parte onde o índice já está sendo rodado. Bom, pessoal, então a gente fez o excess of green, tá? E agora eu vou fazer o último. Então vamos aqui para raster, calculadora raster. E esse último tem uma diferença, porque ele tem uma constante. O que é uma constante? É um valor que você escreve, tá? Mas não tem nada demais, vocês vão ver que não tem nada demais, tá? Mas eu acho interessante estar comentando ele num vídeo diferente, porque ele é um pouquinho diferente. Então ele é green, tá? Estou fazendo este daqui, tá? Ele é green e agora ele é dividido pelo vermelho elevado para uma constante. Então ele é dividido, eu já vou colocar os parênteses aqui, tá? Eu vou colocar os parênteses. Ele é dividido pelo vermelho, que é o 1, elevado, então eu já vou colocar o elevado aqui, por uma constante que é 0,667, ou 2 terços, tá? Isso eu já vou colocar entre parênteses, esse valor. Eu acho que é bom fazer assim para a gente ir guardando. Vezes o azul 1 menos essa mesma constante. Então o que acontece?
Deixa eu olhar aqui novamente, vezes, né? Vezes o azul elevado, então shift chapéuzinho, abre parênteses, 1 menos essa mesma constante, 0,667, tá? É claro que você poderia simplesmente fazer o cálculo e colocar o valor desse cálculo, mas eu gosto de fazer dessa forma para ficar igualzinho, tá? Igualzinho à fórmula em si. Agora eu vou colocar um parênteses antes do vermelho, ok? E aqui, para ele fazer essa conta primeiro, um parênteses também antes do azul, e até fechar, né, o azul. E depois vou colocar ainda outro parênteses aqui, para ele fazer a parte de baixo separado da parte de cima, para não ter erro, tá? E eu esqueci, tá? Mas o nome desse índice é VEG, a abreviação utilizada por esse artigo foi VEG, então vamos estar utilizando. E aí eu vou dar um ok, e aí de novo, pessoal, aquele mesmo esquema de esperar, tá? A gente vai esperar aí a calculadora raster fazer seu trabalho, e aí depois, quando ela estiver finalizando, eu volto já com essa parte do vídeo, ok? Bom, pessoal, como a gente consegue perceber aqui, né? A gente formou a imagem novamente, e aquele mesmo procedimento, tá? Em propriedades, modificar aqui para a banda falsa cor. Com o tempo, ó, vocês podem perceber que do primeiro vídeo para esse, dos primeiros eu mais estava explicando e tal, e nesses que eu estou fazendo um pouco mais rápido, a gente já consegue fazer uma quantidade bem boa. Então, é possível fazer todas as imagens aí, é possível vocês treinarem, tá? Eu acho importante esse treinamento. E a gente vai aprofundando com o passar do tempo na. Principalmente na leitura, né, para entender direito esses índices, ok? Então a gente fica por aqui, espero que esses vídeos tenham sido úteis para vocês. Um abraço, tudo de bom.